YouTube. Hoje nós estamos aqui agora fazendo mais um vídeo. E bom, galera, o vídeo de hoje é jogando Minecraft, galera. Hoje está aqui jogando online com o Danilo Chats. Fala, Danilo Chats. Danilo Chats. E bom, galera, eu tava com muita vontade mesmo de jogar online com o Danilo. E eu joguei online, que ele tá jogando no iPad. Eu falei pra vocês que eu tava preparando tudo. E nessa série, mano, a gente vai fazer muitas coisas, né, Danilo? É. Vai fazer muitas coisas. Dá uns itens aí, por favor. Qual? Qualquer um. Qualquer um. Tá, calma aí. Você quer o quê? Qualquer coisa. Vou te dar a madeira. Tá. Pronto. Danilo, a gente vai procurar caverna aqui, tá? Calma aí. Deixa eu pegar as flechas ali que eu matei no esqueleto. Que vai servir muito. O que? As flechas? É, duas flechas. Deixa eu fazer aqui. Vou fazer aqui. Ih, mano. Mata o gato. Vai, peguei, vai. Eu vou fazer aqui a fornalha. Fornalha aqui. Eu já transformei numa madeira. E agora vou assar algumas comidas. Pronto. Agora, o que a gente vai fazer, galera? A gente simplesmente vai encontrar uma caverna que dê pra gente... Que dê pra gente fazer... Pegar esses carvãozinhos pra gente ir... Fazer um monte de coisa. Me dá aí, Danilo. O quê? A carne? É. Calma. Obrigada. Vamos fazer as coisas aqui rápido? Que agora a gente vai... Galera, foi muito difícil a gente passar a noite aqui. Por quê? Porque ficou... Hoje vindo... pega a picareta, os negócios. Quê? Pega o negócio. Deixa que eu pego. Vai lá. Vai lá onde, Danilo? Deixa, eu vou pegar aqui o negócio, a fornalha. Vamos pra lá, ó. Vamos subir isso aqui. O quê? Vamos pra cá, ó. Calma aí. Eu gosto de ver eu jogando. Aqui, galera, lembra no último episódio que a gente veio aqui? Então, eu vou trazer o Danilo pra cá pra ele pegar algumas pedrinhas, né, Danilo? Uhum. Vai pegando algumas pedrinhas aí. Que eu vou fazer simplesmente. Eu vou pegar pedra também, porque pedra é simples. Ai, meu Deus, me ajuda! Ai, deixa eu... Conseguiu? Consegui. Caraca! Gente, é ruim, né? Essas pedras feias. Pode pegar no pedra por aqui, que é mais seguro. Minecraft, ó. Gente, o Minecraft tá dando uma bugada, mas não tem problema, tá? O Danilo, daqui a pouco, ele vai estar com uma skin, né, Danilo? É. É porque tá difícil dele encontrar uma skin maneira. Eu já tenho uma skin, vocês já sabem qual que é. E agora, Danilo, já pegou pedra? Vai pegando pedra aí. Calma aí, eu vou fazer uma picareta de pedra, que ninguém merece. É, ninguém merece mesmo. Até o Danilo sabe, gente. Eu falei no último episódio que ninguém merece uma picareta de madeira, né? Porque... É difícil aqui. Nesse lugar onde que eu tô, é muito difícil mesmo encontrar... Não, é muito difícil encontrar mobs. Como assim, mobs? Muito difícil encontrar porco, animais. Ah, tá, sei. É muito difícil encontrar. Galera, eu vou dar um corte porque eu vou tirar desse negócio de vibração, tá? Porque eu sei que tá vibrando aqui o coisinha pra vocês. Mas eu vou dar um corte aqui e eu já volto. Bom, galera, voltei aqui. Eu tirei do negócio de vibração, ó. Tirei do negócio de vibrar. Porque pra mim tá... Danilo, o que que tu fez aqui? Ah lá, ele se meteu. Sai daqui. Não, para de me bater que eu tô com pouca vida. Ah, tá com pouca vida? Ah, olha pra mim, Danilo. Não. Para, dois... Três! Tô brincando, Danilo, vai te bater não. Vamos logo procurar, gente, as coisas. A gente pode ficar de brincadeira, não. Hoje não. Cadê tudo? Só você ver meu nick. Sem nem falar o nome, tô falando. Cadê, meu Deus? Ali, morta.
Galera, se vocês querem aí que eu jogo online com o Danilo Chats, só vocês botarem aí, só vocês dar aquele like, otimista, vai. Aquele like, mano, que é muito importante pro canal. Nossa, eu sou muito ruim de parkour. Eu sou boa de parkour na árvore, que nem o Tarzan pulando. Ótimo. Cadê tudo, Thaís? Só você ver meu nick, já falei. Ué, tá tudo bugado aqui. Eu não sei nem o que eu tô falando. Cadê tá tudo bugado, tu tá ali, ó. Meu Deus, eu não tô aí não, Danilo. Tu tá aqui, Danilo. O que a gente tá fazendo aqui, Danilo? Aqui, ó. O negócio bugou, galera. Ih, desculpa. Ah, tu voltou pra aí? Voltei. Tá. Deixa eu ver se eu tô aí. Pô, vai ter uma bosta. Tá horrível, tá horrível. Vamos continuar aqui. Ah, é que eu te bati, lembra naquela? Então, o que a gente vai fazer? O que a gente vai fazer? A gente vai procurar caverna. Tá? Danilo, ali parece ser uma caverna maneira, ó. Onde? Ali. Tá bugando muito, galera. Tá bugando muito. Vou pular de... Olha, aqui tem carvão, olha, Danilo. Pega carvão ali pra você. Ó, parece que nós encontramos uma caverna. Não vou falar nada, porque sempre quando eu falo é uma caverna bosta. Vem pra cá, Danilo, vem pra cá. Calma que eu tô com fome. Quer que eu te dou comida aqui? Fica aqui na minha frente. Ai, merda. Aqui, Dani, tá na minha frente. Pô, fica aí, fica aí. Pronto. Pronto, agora vem pra cá. Calma. Deixa eu fazer um só. Calma aí. Desce essa escadinha aqui que eu tô falando pra tu descer, tá? Cuidado pra não morrer. Ai, droga. Eu falei pro Danilo, eu mesmo me ferrei. Cadê minha tocha? Ih, Danilo, pega lá meu carvão aí, tu carvão contigo. Aqui. Tá, joga carvão. Perigo. Quero ver se o carvão cai. Ai, joga, joga. Já joguei. Mentira. Ah, tá. Tá. Vou cair, eles vão. Calma aí que vai cair. Caiu. Pronto, iluminei alguma coisa. Pega esse carvão que tá aí, Danilo. Ó, ele vai cair pra aí. Calma aí, vou ter que ir lá, tristeza. Vem, Danilo, desce logo tudo. Não, vou pegar o carvão. Esse que mandou. Não, mas eu te dou aqui depois. Aqui tem muito, fica aí, não. Já desceu? Calma. Ai, Danilo, eu vou descer. Você tá falando calma, eu odeio quando as pessoas falam calma pra mim. Não, você não fala calma. Ai, meu Deus, tem uma aranha bem aqui. Aranha, querida. Ó, eu sou sua amiguinha, você não pode ficar falando assim comigo. Seus olhos são... Ó, não me bate que eu vou te bater também. Seus olhos são tão bonitos. Ali, Danilo, pega esse carvão que tá aí. Matou a porra. Nossa, Danilo, tem lava, sério? Olha isso, Danilo, essa caverna é muito boa. Mano. Calma aí. Eu vou pegar esse carvão aqui também. Vai pegando esses daí. E eu vou pegar esses carvão aqui. Tem muito. Ah, vou pegar tudo não. Isso, não pega tudo não. Já sei, vamos procurar... Ferro, vem pra cá comigo. Calma aí, tá vendo? Quer que eu te dou um pouquinho de tocha? Calma não, aí. Não quero. Tenho 18 aqui. E nenhuma merda de graveto. Calma aí, faço. Ai! Danilo, me ajuda aqui! Quê? Ai! Ele quer me atacar, isso que ele quer, me atacar. Bala! Calma aí que agora eu faço a tocha. Ai, meu Senhor do Jesus. Eu tô procurando ferro aqui, Danilo. Quando eu encontrar, eu vou gritar. Ah! Achei! Achei também, ó. Não falei que ia gritar? Danilo achou mais. Vamos lá, pega, pega. Pega e faz logo picareta. Esquece da espada. Faz logo a picareta. Se você encontrar mais, aí a gente pode juntar. Aqui, encontrei mais. Mano, essa caverna é muito boa. Talvez a gente termine de... Cadê tu? Meu Deus, eu caí aqui. Eu caí no buraco. A armadilha. Thaís. Calma aí que eu vou quebrar os ferros. E eu tava em cima do bloco. Vem. Tá com o bloco, Thaís? Tô. Pra descer também? Tô. É pra me descer? Pode, pode descer. Pronto, vamos coisar aqui. Deixa comigo.
Depois... Aqui, ó, tem ferro aqui, ó. Depois a gente pode fazer assim, eu essa lava aqui. Aqui, tá? Tá. Tá. Tem morcego aqui, não tem problema. Tem um zumbi ali. Que droga, mais um morro, Danilo. Mais um morro, mais um morro, mais um morro. Desci voada que eu tô louca. Meu Deus, ele tá vindo atrás de mim. Danilo, me ajuda. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, bugou tudo. Matei. Conseguiu? Então, vamos finalizar. Calma aí. Vou colocar os ferros pra... Dito, eu tô cheio de fome, nem reparei. Me dá aí, Danilo, comer aquelas carnes todas? Não, só tenho uma. Me dá aí uma. Preciso. Também. Obrigada. Ai, gente. Ai, obrigado. Aqui, ó, tem ferro aqui, ó, na nossa cara. Deixa eu pegar. Vamos finalizar o vídeo por aqui, galera. Mas, e bom, galera, esse foi o vídeo. Eu espero muito que você tenha gostado. Se você gostou, deixa aquele seu like. Otimista. E se inscreva no meu canal se você não for inscrito. E tchau. Ouro, mentira que eu achei ouro. Ouro. Vem cá, eu achei ouro. Antes de finalizar o vídeo.